Sabes que os empanadores andam todos lá em cima e não vêm cá abaixo. Ah, mas isso é bonito. Então também. Queres ficar por aqui? Grava isso bem. Não. Tirar o para-brisas. Vamos ficar por aqui para quê? Grava bem. Aqui também vocês tirar fotos. Olha, é que a gente depois tem que vir um pouco a pé. Mas não sei que tem a ver. Eu não, porque é só isso. Lá em cima é mesmo só neve, aqui também está aqui esguiada. Dá para ir a É o vento. Nem consegue parar. Obrigado! Anda agora! Mas cara, a gente podia ter parado ali em cima. Olha, já alguns, olha, já ficaram aqui. Aqui. Aqui está mais soft, aqui. Tá, se calhar vou parar aqui. Vais parar aqui aonde? Onde é que tens espaço para parar? Tem espaço, Filipe. Ali cá atrás.